Seu objetivo hoje é o sexto lugar. Dentro da linha branca ou vamos receber uma punição. O Lewis está nos boxes, a equipe está ocupada com ele. Achamos que o carro atrás de você está dando potência máxima, ele está tentando diminuir a distância. O Huckenberg tem a liderança. O carro à frente está com os pneus mais macios. Podemos ter problemas para aumentar a distância durante esta perna.
corra a riscos e traga o carro para os boxes. Que excelente volta. Você está pilotando o melhor possível. É disso que precisamos. A vantagem sobre o carro de trás é de 20 segundos. Parabéns por essa vitória, a equipe inteira está aplaudindo, foi demais.